Show. Boa noite, Ifrit. Eu tô traumatizado. Ah, merda. O que é isso? Um asteroide? A large scale anomaly approaches our coordinates. Analysis. Processing. Intermittent heat sources identified without active signal patterns. Current theory suggests a space hole. Eita, tá dando um chute nervoso a textura aí. Aí! Isso. A fascinating possibility. There could be weapons, something we might use. While I appreciate the academic interest, this risks being a significant distraction from our mission. I would advise we destroy the object from a safe distance and be done with it. Melhor 4 cavaleiros para investigar, velho. Eu tenho certeza que seja lá que a gente encontrar eles, que vai falar: ah, não pode usar porque você aqui é do Império e isso é coisa chino e. Bababá. Ah, evite essa merda, um abraço. Regret. Registered. Registered. And repeated. Novos inimigos contornados, novo cruzador do guarda-morte. Foda-se. Steve Magal teve que colocar o pé aprimorativo, porque ele sempre precisa de concentração. E o Ifrit teve que colocar aqui o coração aprimorativo, ganhando mais um de PD máximo. Ô meu saco! Você está quase seguro que aquilo é o que procuramos? Cruciatus, o generoso, yes, sim. Eu não posso guessar como o Reaper claimed such a body, mas o stench de its prime seed é unmistakable. Affirmação. These blasphemies of the revered machine are well known. Even our sanctified weapons will struggle to pierce the armor of a Chaos Knight. Abomination. We must destroy this insult to the Omnissiah. Commander, our mission is clear. We will crush the heretic knight and wrest the prime seed from its remains. Mano, e se eu quiser usar o Exterminatus do planeta que ele tá, velho? Pô, ali tem um cara do caos, né? Atira ali, ó. Explode o planeta. Acabou, mano. Por que eu não posso? Porra, é tão fácil resolver o problema, os caras querem sofrer à toa, mano. Vocês deviam fazer 4 horas de Chaos Gate, 4 horas de XCOM todo dia. Tá louco, velho. Ok. Vou mandar o Sertoz, por causa do negócio dele ganhar da ponta pra alguém. Vou mandar o João de apotecário. Vou mandar. Eu tô com medo de ter unidade mecânica de reforço, né? Tava pensando em mandar o Zoom pra desabilitar, porque ele é o único que eu tenho que desabilitar a unidade mecânica. Vou mandar um Chapline. Que também tem umas habilidades boas de suporte. Ou um expurgador, só pra ter uma distância, velho. Porque na outra lá eu sofri que eu só tinha dano de perto, né? Então acho que eu vou mandar. Deixa eu ver. Como é que tá as skills aqui? Deixa eu ver. Revidar disparo. Recarga rápida não temos. Deixa eu ver o do Arthur. Tequios. Tá ainda mais level baixo, mas você tem aqui a chance de ganhar um PA quando você acerta criticamente o alvo, isso é bom pro boss. Então vou mandar o Arthur. E o Felipe tá mais level alto de interceptador, então vou levar ele. Vamos lá, né, velho? Apenas reações tristes. Espaço de equipamento. Esse de dar PD é bom por causa da sua habilidade de dar pontos de vida pra alguém. Por que você tá cego, Torrão? O que você tá falando aí, bicho? Acho que compensa até eu pegar a armadura energética que dá PD. Essa daqui
Eu tenho que levar o crânio de cura mesmo, é o melhor que posso fazer. João. Vou levar esse daqui. Dá pra gente fazer o aprimoramento desse aqui? Não, porque é 4. Seria muito bom. Arma de longo alcance. Pode colocar esse daqui. Não consigo ler nada, bicho. Então tá, né? Não consigo ver nada. É, 4 de vida, 1 de armadura. 6 de vida é interessante, velho. Por enquanto fica com essa. Sai canhão. Essa aí que tem mais chance de crítico. Leva o crânio de cura mesmo, que o negócio é doido. E Felipe. Só pode usar armadura energética também, né? Quem tá usando essa aqui? O Ifrit. Na verdade, eu deveria ir com essa aqui no meu outro carinha. E deixar essa aqui com o Felipe, ele ganha mais pontos de ação. Só que isso aqui não dá armadura, né? Essa servocrânia é realmente um negócio bom, velho. Acho que vou fazer isso, eu vou ficar com essa daqui. Nossa, essa aqui dá muito menos vida, né, velho? Essa aqui dá 5. Quem tá usando essa? É, vai com essa daqui mesmo, velho. 20 de vida, 1 de armadura. É o jeito. Martelo, estamos com o melhor Marcelo possível. Não dá para dar upgrade de nada sem ser esse aqui. De forçar o recuar a posição atual. Vou aprimorar esse aqui, não sei se vai ser útil, mas eu vou aprimorar. Véio. Será que tipo, você bate, aí ele recusa e dá outro ataque de oportunidade? Se for isso, é bom. Ah, faltou aqui a arma de longo alcance. Acho que é isso, amigos. É isso aí, estamos ligeiramente preparados. As estratagemas já voltou a funcionar aí. Porque o negócio estava desligado, né? Agora eu posso colocar isso daqui, ó. Também, eu acho. Nenhum prognosticar. Ah, pera, tá bloqueado porque não tem um prognosticar livre? Parada errada aí, então, meu irmão. Eu não tenho como liberar prognosticar pra fazer isso. Eu tenho um prognosticar aqui em cima. Como é que eu não tenho nenhum prognosticar? Não tô entendendo. Eu tô preocupado, depois eu vou chegar na missão e não vai funcionar a parada. Mas tem aqui, ó. Ah, no sistema. Entendi o que você quer dizer. Então a gente tem que harmonizar a outra região. Se eu harmonizar essa daqui, eu pego todas essas regiões ali. E dá pra pegar bastante ramificação também. Acho que é melhor aqui. Aqui tá bastante, bastante corrupção. Vamos harmonizar, então.
Tá harmonizado. Tá a mesma coisa, né? Agora eu consigo usar, aparentemente. E vamos lá, né? Ai, que medo, mano. Nossa, só 8 de pontos aí. Tô acostumado com os caras lá que tem quase 20 de magia. Vamos lá, né, velho? Só tristeza, né? Lê as falas em voz alta pra mim? Ah, pronto. Não precisa ler, pô. Os caras já lêem aqui automático, velho. Tem que ler em inglês. É, parece um robozão. Eu já acho que eu devia ter trago o cara pra desabilitar a mecânica. Agora é tarde. Nossa, velho, que esfriou pra caralho do nada, mano. O nariz tá uma bosta. É um Dreadnought gigante, beleza, mano. Knights of Titan! I, Cruciatus, am known to my cohort as the Generous. For it is through my will that the healing gift of pain should be shared in the grandfather's name. It is a noble goal, is it not? Brothers, do not deign to answer his blasphemy. Our duty is not to bandy in words. Will you not parley? Introduce yourselves. Knight classification, desecrator. Its firepower is beyond. Beyond our capabilities, Commander. I recommend we reconsider our approach and... Retreat? I thought your type knew no fear. An empty platitude, it would seem. Warp surge. Interferences. Retreat would be dishonorable. Besides, I have long awaited the day when I might truly be challenged. Come at me, Knights of the Titan. I promise your end will not be swift. A vida dele é bem mais baixa do que o... do que o outro boss que a gente brigou, velho. Eu queria ver os dados dele, mas não tá dando, acho que eu não tô perto o suficiente. Bom, eu tô vendo que tem um negócio de explosivo do lado dele ali, velho, esse aqui. Que provavelmente dá pra eu derrubar, esse pilar aqui também deveria dar, mas não tá deixando. Chegar muito perto pra dar o tiro vai ser arriscado, velho. Aqui dá pra ter uma ideia da área de explosão aqui, ó. Então eu acho que acertaria ele, velho. É que bem ali já. Será que eu quero me arriscar pra isso já? The Emperor lights our path. Ah, muito cuidado que eu quero fazer aqui. Ali não dá pra alcançar. Mas se esse cara tiver a mesma skill do Dreadnought, velho, a gente tá muito fodido, porque cover não vai adiantar de nada. Mas eu estava pensando aqui, se o mundo vai acabar, por que eu tô estudando leis? Não tem lei no Apocalipse. É, então, velho. Aí não tem nem como te responder, né, Raulinho? Vem até aqui, velho. Agora dá pra ver. Nossa, 45 de armadura. O Zé tá atirando na cobertura que bloqueia a visão dos alvos, repulsão. É a mesma coisa do... Dreadnought. Os setos atiram na cobertura que bloqueia a visão dos alvos, até corpo a corpo. Os setos agarram um cavaleiro, no próximo turno ele o esmaga, fazendo 3 de dano. Agarram um trovejante, fase 2. Os setos agarram um cavaleiro, no próximo turno ele esmaga o cavaleiro, ferindo criticamente. Caralho, que fácil. Pisada titânica. Ativa uma explosão dentro de uma área de 4 e causa 4 de dano. Acredito ter gritado. Imune a sangramento, louco, dominado, imobilizado, desesperado, silenciado e repulsão. Ahn.
aceitar o desafio. Quando é atingido, o entusiasta fica enfurecido e se concentra em destruir o atacante no próximo turno. Meu chapéu. Ativa uma explosão dentro de uma área de 4 e cause 4 de dano. A frente debilitada. Caralho, velho. Deflagra uma explosão em uma área de 3 a 4 de distância e cause 8 de dano. Repulsão cobertura. Metralhadora pesada. Deflagra uma explosão em uma área de 2 a 14 de distância e cause 4 de dano. Puta, e ele é mecânico, mas se eu tivesse trago outro cara que desabilitava. Não, vem até aqui. Pelo menos você tem armadura, velho. Então se você der um tiro. Ao receber tiro, se move para agarrar o atirador. É insta? Fica guiando ele igual um boi brabo, então. Vamos ver. Destroy! Advancing! É isso. Tem que guiar ele que nem um boi brabo, mano. E se eu não atirar nele, atirar no ambiente? Já acertei ele. Ok. Bom saber. Bom, se eu atirar nele daqui, ele vai chegar muito perto dos cavaleiros. E tem um guindaste que a gente pode derrubar aqui atrás nele. O mapa é bem grande, na real, velho. Tem muita coisa de objeto pra explodir na cara dele aqui. Você pega essa parte de cima aqui. Eu não sei, real. Depende do Matheus da Mega. Hein? O Matheus não apareceu ainda, Mega, eu sei que tava por aí. E aí, Felipe? Eu poderia dar um ponto pra gente recuar. Ficar muito perto dele. Se bem que eu não sei o que é pior, ficar perto dele ou ficar longe. Tem outro guindaste ali atrás que a gente pode derrubar nele. Se eu der 3 pontos de ação e um PD pro Felipe, eu posso teleportar lá pra trás dele, atirar nele, ele vem pra cima do Felipe e a gente fica fazendo ping-pong todo turno. Então vai 4 PD só numa brincadeira dessa. Tô preocupado com essa pisada titânica que ele dá, velho. É uma vez por turno. Só que não fala a condição. Dois de dano crítico e ataques corpo a corpo. É, a gente poderia também meter o Loki pra cima dele batendo, mas não compensa muito quando ele tiver com a armadura. Só se desse pra desabilitar alguma parte dele, mas não é garantia de nada. Mano, eu vou tentar debilitar alguma parte dele, velho. Vamos ver o que dá. Mão de martelo. Frente debilitado, mais vulnerabilidade a crítico. Debilitado, ele perde velocidade de movimento, isso é bom. Mas vulnerabilidade a crítico também é muito bom, velho. É que eu já dou crítico garantido, né, velho? Acho que eu prefiro debilitado por enquanto. Tá, agora eu sei como é que funciona essa porra desse chute dele. Só que é só uma vez por turno que ele faz isso. Aí agora o que eu posso fazer, ó. Daqui você não tem visão dele? Parece que um lugar alto que eu consigo chamar a atenção dele. Eu tô ligado que é um turno só. É, pelo menos faz ele andar menos.
companion. É que se eu tirar aqui, ele vai chegar muito perto do... do Arthur ali. Eu vou ter que realmente ficar fazendo ping-pong com ele, velho. Tentando arrastar ele pra cá. Aí o Sr. Torres eu posso, sei lá, passar correndo pra... cá, talvez, tentar chamar a atenção pra ele vir pra trás desse... explosivo aqui, é que se ele tirar comigo ali, eu vou tomar um dano. My blade is ever ready. Vem até aqui. Seeking the tainted. Tô com medo dele recuperar a armadura inteira num turno. Pouquinho. Eu não vou atirar nesse turno, mas vou deixar o Overwatch aqui. Você vem pra cima do agressor quando eu atiro em você. Aí é legal o que ele fez ali agora. Se ele vem pra cima do agressor quando atira nele, por que ele não veio? Then we must watch and provide what little support we can. Eu gasto 2 pontos de ação pra ir lá, né? Eu poderia dar o escudo, usar mão de martelo, dar um tapa nele, deixar ele vulnerável a crítico enquanto ele ainda tá perto da gente. Porque aqui não vai pegar a explosão dele, né? Ele não chegou perto o suficiente. Só se eu vier pra cá. Taking position. Full cover. Aí a gente atira nele. Moving out. Ele vai vir pra cima. Ion shielding is formidable. However, its power level is inconsistent. Que isso, cara? Of the bloom's corruption. Beleza, então. Commander. Your firepower may be sufficient to overwhelm his generator. Se eu conseguir jogar, eu faço isso. Agora vem pra cá. A parte boa é que ele explodiu o negócio sozinho. Praise the Emperor. Parece que você não vai ter visão. Your orders. Daqui eu consegui dar um tiro nele, mas depois que eu tirar nele daqui, ele vai vir pra cá e me agarrar e bater no chão. Agora eu fiz com o Felipe ali agora. Fugir vulnerável não vai adiantar muito enquanto ele tiver de armadura. Não, não vai mudar tanto dano. My blade is yours. Mas com certeza tem que fazer ele vir mais perto pra cá, velho. Nossa, queria muito subir aqui, velho. Tinha essa armadura energética nesse daqui. Vai ser muito bom. Daqui eu consigo tirar nele. Dá pra dar um tiro e recuar. Moving now. I, sir. Vem pra cá. Ai meu Deus, não vai pra cima do Felipe que atirou, velho. Ufa, ainda bem, nossa. Fiquei com medo dele vir pra cima do Felipe que atirou depois, velho. O cover, vem pra cá. Your orders. E segue o ping-pong, mano. Vem pra cá o João. É isso, é bate e volta, mano. Dá pra vir pra cá bem longe? Dá pra vir pra cá, ó. É isso, velho. Um cavaleiro em cada canto, atira e vai controlando.
É o jeito que eu consigo pensar. Observation. Industrial lifts contain a significant plasma payload. Perhaps those cranes can be used to some advantage. Vai ser um pouco difícil trazer ele pra esse guindaste, amigo. Mas podemos tentar. Unleash me! Fora que eu acho que eu tenho que trazer o Felipe pra cá pra pegar o ângulo certinho, velho. Deixa eu ver, se a gente atirar no... É, não é atirar, tem que acertar corpo a corpo. Tá, esse aqui é diferente dos outros que tem no jogo. Então, vem pra cá, Felipe. Ah, fuck me, né, velho. Sempre que você precisa de munição, é isso. What is your will? Sempre falta. Unleash me. Faz o seguinte, então. Reload it. Só pra não perder essa oportunidade de fazer esse plano aí, vou gastar esse negócio aqui. Só pra ver se o guindaste realmente vale a pena, velho. Atira agora. We strive. Beleza. My blade is ever ready. Não tá acertando ele? Não tá, né? Pera aí, gente. Eu acho que tá acertando aqui, né, velho? Peraí que... Aí. Será que tá acertando? Não consigo ver porque tem um negócio de distorção na frente, velho. Tem que tá... Tem que tá acertando aqui, né? Se tá fazendo isso, esse símbolozinho aí, porque eu acho que tá. Eu vou confiar, velho. Mas esse jogo tem sérias dúvidas, mas não sei se tá acertando aí. Ah, foda-se, vambora. Confirmar. Onward, brothers! Vai lá, João. Tô nem vendo o que ele tá fazendo. That's got it. Dominus? The Knight's structural integrity is unaffected. What? However. The falling shoulder plate has exposed vulnerable mechanical systems. We must focus our efforts there. Expose negócio mecânico? O quê? The Emperor lights our path. At your service. It will be done. I have sanctified my realms. É, espero que seja isso, vamos ver. Yes, Commander. Tirar vocês de perto de vocês aí. É foda o ataque melee nele, cara. Ele agarra o cara no mesmo turno. The foe bleeds. Unleash me! I am his will! Tá muito perto do Sertosa ali. A armadura que eu sei que ele vai fazer agora. Aí a gente pode ir pra cá quebrar a porta. Tem um guindaste aqui atrás pra usar.
Tem que trazer aqui no próximo turno. With haste. Ok. Consegue vir pra cá e dar um tiro nele pra mim? Peraí que eu não tô vendo se você tem visão. Tá, daqui você tem visão. I am with you. As you command. Eita, que essa chegou perto, hein? Ah, não, ele precisa pegar, nem fuder. Ai! Ammo depleted. Standing ready. Apesar de empurrar ele pelo menos pra perto da porta aqui. Bom, pra chegar lá eu gasto 2 pontos de ação, né? Então, se daqui eu tenho a visão dele, vem até aqui. Você tem munição, né? Pelo amor de Deus que você tem munição. Tem, ok. Tá, essa é a rota que você faz pra chegar ali, 2 pontos de ação. Então vem pra cá, 1 ponto de ação. Atira nele. Vem, Totó. Não me agarra. Filha da puta. Não, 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 calma, ignora. Você perdeu uma ação fazendo isso, velho? Não é possível, cara. Mano, como que é possível isso, velho? Não tem nada falando que essa skill dele tira ponto de ação, cara. Mano, não dá, velho, não dá. Esse jogo é incrível, velho. Cadê falando que ele tira um ponto de ação batendo em mim, velho? Não tem nada falando que ele tinha ponto de ação meu aqui, velho. Tá certinha a parada, meu plano. Ah, se fuder. Agora já zedou tudo, né? Standing ready. Your command. My blade is yours. Yes, Commander. Yeah. Aí de fato, eu que sou burro, esquece. Your orders? Tô falando bosta. Pra variar. Se a gente falar da crítica, ele vai pisar no chão e dar dano em todo mundo que tá em volta. Eu vou empurrar pra cá, que é o que dá pra fazer. Your orders? Standing ready. Ficar sem corpo pra atirar nele é complicado, hein, velho. Ele destrói todos os corpos que ele toca. Unleash me. É qualquer um que eu atirar aqui, ele vai ir pra cima da pessoa. Acho que deixa ele aí mesmo no cantinho da armadura. Deixa ele aí de boa. Vocês vão se aproximando aqui dando armadura pra si mesmo. As you will. Não, ele tem tiro à distância também. As you command. Beleza, felizmente o bastão ali e a armadura aí. Show de bola. Não, sucesso. Deu certo o plano. Fica aí, parado, parado, parado. Lordas.
I'm with you. The desecrator's power systems are overwhelmed. This is your chance. Tô do lado. Find some vulnerability and strike. Já comigo, patrão. Your command. Atordoou o menino ali. É hora. Não sei se eu preciso de... Ele tá atordoado, né? Então eu preciso... Quando ajoelhado, os ataques contra o alvo tem 100% de crítico e pontos altos adicionais são expostos. Então não precisa usar o... mão de martelo. Vamos lá. Bater. Debilitado, sem efeito. Sem efeito é bom, hein? Desativar armas de longo alcance 2 turnos, mais vulnerabilidade é crítico. Esse é bom, velho. Eu vou conseguir bater duas vezes, então eu consigo usar esse aqui depois. Ou não, né? Não tá mais atordoado? Aparentemente não. Faz o seguinte então, me dá um ponto de ação aí. Strike force, brother! Ou dois, né? Escudo. Mão de Marcelo. Vulnerabilidade é crítico. Aí vai pisar no chão. É pra isso que eu dei armadura. The wolf resists my will. At your service. Agora tinha outro guindaste lá atrás, velho. Que eu lembro. O que é isso aqui? Botijão de gás? É, tem uns aqui atrás também. Aqui. Vamos atirar nele e sair pra trás. Caralho, ele alcançou, mano. Como isso, cara? Nossa, esse tentáculo dele tem 50 km. Ainda bem que não tira muito isso. E Matheus, boa noite. Bom, ele tá sem arma de longo alcance no momento. Unleash me! Praise the Emperor! Será que consigo atirar daqui de cima? I am here to serve. Eu tenho um ponto de ação só, né? I am here to serve. Eu queria tirar daqui e depois tirar daqui, mas as duas armas são curto alcance, isso vai dar. Eu não queria que ele chegasse muito perto. Acho que vou só dar escudo mesmo. E esperar. Desative arma de longo alcance, 2 turnos. Inimigo no turno seguinte, metralhadora, foda-se. Yes, come on. Tá, tem outro guindaste ali atrás. Vamos ver o máximo de vocês conseguirem pegar aqui, velho. Tá, vem até. Você tá com munição, primeiramente? Tá. Então vem até aqui. Advancing. Sanctify my rounds.
vem até aqui. Yes, Commander. Sim, a estratégia de teleporte é uma boa também, né? Mas é mais quando for realmente para conseguir matar ele, né? Eu acho que não compensa muito não. Vou tentar trazer ele pra cá, ó. On the way. Eu tô achando que ele quase vai conseguir me agarrar, quase certeza. Já vou usar até o escudo. Sabia que ele ia alcançar. O cara é foda. I must rearm. My blade is ever ready. Armed and ready. Out of my way. What is your will? I have sanctified my realm. Mira astral. O problema é se vai dar pra fazer alguma coisa com isso, né? Debilitado. Vamos lá, né? Tentando trazer o consagrado aqui pra esses explosivos aqui de trás, mas tá um tanto quanto difícil. Tirar de novo, aí ele vai me comer de porrada. Sente o perseguindache aqui. Perseguindache é uma boa pra chamar a atenção dele depois, velho. Vem pra cá. Sim, se ele precisar de um explosivo, explode. Taking position.
Tá atrás de dois explosivos aqui. Aí se eu tirar de novo ele me agarra, eu tomo dano. E aí ele explode o negócio comigo do lado. Aí eu tomo dano do pisão e do explosivo. Parada, melhor voltar um pouco mais, porque alcance... É, tô dentro do alcance. O máximo que der. Aparentemente... Não, aqui tá dando visão do barril, não é dele. Aqui tá dando visão do barril e dele. E não explode comigo junto. Vem pra cá então. Agora a gente pega quem subiu aqui e joga o poste em cima dele. Yes, sir. The foe bleeds. Aí vem o Marcelo de guerra. Tá atordoado. Desativar arma corpo a corpo. Se eu desativar arma corpo a corpo, ele não pode mais me agarrar, eu imagino, né? Ou é o pé dele. Vou imaginar que é isso. Então, em teoria, ele não pode pisar em mim agora, certo? The Emperor lights our path. Your command. Ah, mas os dois é corpo a corpo, velho. Pé e a mão. Ó, agarra, tá corpo a corpo. Pisada, tá explosivo, é verdade. Merda, hein? Unleash me. What is your... Vamos fazer o seguinte. Vamos dar escudo. E vamos bater de novo. Agora o que a gente pode fazer? Tem uns lugares aqui pra trás, pode ser interessante. I am here to serve. Vai ter que chamar a atenção dele, velho. Your orders. Guindastes. Em algum lugar? Nossa, tem um aqui pra trás só. Again. Standing ready. Vou usar esse escudo aqui, provavelmente ele vai atirar no João. A menos que a gente consiga dar uma mira astral nele boa aí. Se der pra desabilitar as armas de longo alcance dele também, ia ser muito bom. Por que você não consegue atirar daí nele, velho? É literalmente passar passinho pro lado e atirar. Temos munição, né, antes de eu fazer isso, imagino. Temos uma munição. Taking position.
Tá, não sei. Eu sei que eu vou dar. Tirar astral pra dar crítico nele. Tentar desabilitar outra coisa. Soldado habilitado. É, fazer o quê? Pelo menos ele não chega tão longe. Opa! Opa! Atordoado? Ah, calma lá, se atordoou. Seek and destroy, brother! Curses cannot unleash me! Desforma corpo a corpo, podia desabilitar pra sempre, né, velho? Já tá debilitado, já tá com arma desabilitada também. Mas eu vou desabilitar de novo. Acho que aumenta a coisa de turno, né? Trampo, meus amigos, vou mentir não. What is your whip? Weapon Riyadh. Posso até trazer pra esses museus aqui de trás, que pra cá tem um monte de coisa também. I am here to serve. Olha só esse trechinho aqui, velho, tanto explosivo que tem. Se eu conseguir puxar ele pra cá. Tem um pixel com uma ponderação só. Pra fazer isso, correr e seguir. Mas se você fazer ele passar naquele trecho explosivo ali, vai dar um dano bom nele. Né? Esse trechinho aqui, ó. Tem muita coisa aqui, cara. O problema é só que eu fico preso depois. Né? Então tem um guindaste, mas ele tá aqui pra trás só. Esse daqui é o último que tem. Aí tem esse aqui também. Tá bem pra trás agora, os guindastes que sobrou. What is your will? Como é que será que funciona o bagulho de teleporte? Eu queria jogar todo mundo pro outro lado. Todos eles vêm parar aqui então. Não precisa selecionar nada, só vem. E a gente vai guiando ele pra vir pra cá. Ou eu teleporto pro guindaste. Tipo, ou eu seguro esse daqui, esse teleporte, depois eu teleporto pra cá onde tá o guindaste. Esse aqui de trás. E aí eu já tô no esquema, né? Porque é um lugar, qualquer lugar visível. Só que eu tenho que estar com... Não pode estar com fog, né? Eu tenho que ter um cavaleiro dando visão lá, de qualquer jeito. É, não sei, hein, velho. Será que se botar pra dar mais crítico, aparece mais opções de crítico depois de ficar eterno? Então, eu acho que esse vulnerabilidade a crítico que a gente dá nele é pra... É pra... Vamos para ativar o nosso crítico. É, então. É pra aumentar a nossa chance de crítico dele.
Então cada ataque que você vai dar nele vai aumentar a chance de você gritar, se der tiro ou qualquer outra coisa. I am here to serve. My blade is yours. Só tem dois explosivos ali, né? Ah, eu vou fazer isso, vai. Eu vou teleportar todo mundo. Teleportar mais ou menos aqui, eu acho. Porque eu tô com medo de teleportar em cima do bagulho e acabar explodindo tudo, velho. Que eu conheço um pouco esse jogo aqui e eu tô achando que ele vai fazer exatamente isso comigo. Ou será que não explode? O que vocês acham, gente? Arrisco? Deixar exatamente no corredor que eu preciso. Será que explode essa porra? Será que explode? Eu vou ter que correr muito aqui porque ele vai abrir. Nossa. Cara, acho que não explode não, senão estaria com algum indício que explodiria, velho. Vamos vir pra cá. Não sei o que é essa vontade sua de fazer merda. Cara, não explode, velho. Confia. Olha lá. Yeah. Agora tem que pegar a minha arma de mais longo alcance pra tentar chamar a atenção do maldito ali. Aqui aparentemente é o pixel que eu consigo mais longe. Munição, né? Porque eu recarreguei. Só que aqui eu gasto dois pontos e não consigo atirar depois. O que eu poderia fazer nesse turno é literalmente esconder todo mundo e deixar ele vir, porque eu não vou conseguir atirar. Please, Commander. Pra chamar a atenção dele. As ordered. Né? Eu acredito que ele vem aqui. Here. On the hunt. Praise the Emperor. É que se ficar perto do explosivo e ele atirar, aí ele vai explodir com ele, velho. Vamos ver. Aproveita pra recarregar aí tudo. Foi isso? Yes, come on. Eu acho que ele sabe, ele tá vindo pra cá, velho. Não vou dar cara ainda não, velho. Não consigo atirar nele de uma maneira segura. Pra que eu vou dar cara? Vai dar uma merda do caralho isso aqui, mas foda-se, é a estratégia que eu tenho. Unleash me! The Emperor protects! Quem que tá com menos vida? O João que tá com 8? Among impurities, I will fight. Só falta ele atirar pra frente agora e pedir tudo antes. Começou, hein?
What is your will? At your service. Como é que eu vou vir aqui dar o tiro e não vou ter ponto de ação depois que eu sair correndo? Aí você também pode fazer isso, né? Só que você precisa bater melee nele pra gente atordoar. Arma de Sertosa, ela tem menos alcance. A do João é suficiente pra fazer isso. Vamos lá. Como é que eu não vou poder se tirar nessa aqui agora? Porque o João tá em cima do negócio. Mas era o único pix que eu tinha, velho. I am here to serve. Isso vai doer um pouquinho, hein? Unleash me. You come on. Se eu for pra cá. Taking position. Tá, um negócio que deixa vulnerável gasta 2 PD também. Eu vou atirar aqui mesmo. Alcançou ainda, porra. Em teoria, se a armadura chega a zero dele, ele tá atordoando. Standing ready. Eu daria pra dar aqui um tiro, atordoar e bater nele mirir depois, eu acho. We bring day. Tava aparecendo ali que ele ia ficar com zero de armadura. Ele tá com zero de armadura, mas enfim, né? Tá falando que ele tá ajoelhado. Mais 5 de dano, desabilitar a arma de longo alcance. Melhor que o dano, velho. O negócio de aumentar o crítico já era, pelo visto. Is that it? Is it done? Negative. The Unite still moves. However, its operations are impaired. Não ia dar pra fugir de qualquer jeito. Nossa, pega em área o tiro, velho. Aí machuca. Beleza. Pô, só porque eu ia curar agora, velho. Parece que o jogo sabe, né? Corrida até o próximo guindaste agora? Tá debilitado, né? Você alcança esse cover aqui? Alcança. Corrida até o guindaste que tá ali no fundo, velho. Porque é isso que dá pra fazer. Standing ready. A armadura dele não recuperou tudo. Agora não tem uma opção de cover que você possa pegar para se proteger. What is your will? Yes, sir.
Eu posso fazer tirar ele de perto dali. Pegar essas três ações aqui. Traz pra perto. Wing Dash tem explosivo aqui atrás, dá pra gente passar. Só que não tem saída essa sala aqui. Ah, tem essa porta aqui. E com certeza ele alcança se eu fazer isso aqui. What is your will? Vou vir até aqui, dar escudo e abraço. Eu não vou conseguir curar nada nesse turno mesmo. Mesma coisa aqui, vou vir pra cá. Com certeza esse bagulho explode, mano. Mas é o único cover que eu tenho, cara. Acho que ia ser pior, acho que o negócio ia explodir fantasticamente na gente. Try harder, Will! Ok, dá pra gente correr pra caralho agora? Yes, sir. What is your will? Moving swiftly. Moving out. I have sanctified my rounds. Já vou deixar carregado aqui a parada. We strive. Eu quero que ele venha atrás do Felipe aqui. Pisou no chão. Ok, sucesso. Your orders. Vai pra cá. Não quero que eles venham por fora do prédio, quero que ele venha por dentro. Standing ready. I am with you. Unleash me. As ordered. Tem esse cover aqui que a gente pode usar. Vem cá, aberração! Vem cá, carai! Isso, dá louco aí, que aí você não faz nada e só vem andando pra cima. Por favor. E agora vai, atira aí. Mas ó, sinceramente, comparado com o primeiro boss que a gente brigou, véio, é muito melhor isso. É muito melhor você enfrentar só o boss, não é? Muito mais legal. Que aí realmente é o boss, velho. De novo isso, cara. Nem acabou a outra parada. Qual que é o alcance de explosão aqui? E dessa? Tá, tem que sair daqui, porque eu acho que o Arthur não consegue acertar ele. Pra puxar ele pros explosivos. Ah, ainda não dá também. Vou vir pra cá. Se você tá aqui fora, já chega aqui perto do guindaste que eu vou usar. Vou precisar de alguém pra explodir o guindaste aqui.
with me, my brothers. Dá pra fazer ele vir por aqui, depois ir pra cá e jogar em dash dele. Yes, come on. Aí provavelmente vai dar tempo de destruir tudo aí. Acho que nem preciso ficar ali, velho. Deixa ele vir. Fica boladinho. Isso, mexeu na cabeça ele ficou boladinho. Atei! Parabéns pra aquele barril vermelho que não explode aí nenhum. Ok. Talvez eu tenha que explodir. Firing on target. Yes, Commander. Pior que não vai afetar nada a armadura dele. Clear. Eu posso dar um tiro nele, aí ele vai vir para ser explosivo. I am his will. Tá, não alcançou, maravilha. Blessed ammunition depleted. What is your will? The Emperor likes our tentar dar uma atordoada nele aqui agora. Talvez dois tiros, aí tem o tiro do... Um tiro do Felipe. Tem dois tiros do Sr. Torras. Só que tem que tomar muito cuidado de onde ele vai pisar depois, velho. Que pisão que ele dá nos cavaleiros passando, andando, sempre tá dando. Não consigo ver, porque não consigo ver minha vida ali. Acho que não. Acho que seria... Ele é imune a vulnerável? Não lembro. Ele não é imune a vulnerável. Eu vou arriscar dar vulnerável nele. Aí atira aqui. Se eu der o tiro daqui, ele vai me alcançar, né? Só por curiosidade. Os dois estão no alcance da parada. Pera aí. My blade is ever ready. Tem que ser mais ou menos aqui pra não explodir. Ali atrás explode naquele standing pixel. Ready. My blade is yours. Esse pixel aqui. Deixa eu ver. What is your will? Explode. Vai explodir na nossa cara. Mas esse aqui não. Eyes on. Receba! Ataque de oportunidade. Totalmente querendo que eu fiz isso.
Sinta o peso do Marcelo. There. It would have been unseemly to have defeated you half blind. My blade is yours. We strive. Outro ataque de oportunidade? Não? I must rearm your command. Eu acho que ele vai dar muito dano ali nesse cavaleiro que tá aqui. Ele tá quase morrendo, então eu vou curar. Puta, ainda tá desabilitado minha cura, né, velho? Dois turnos essa desgraça. Então eu vou trazer ele pra longe aqui, peraí. Vai dar pisão e vai acertar tudo que tá em volta. Eu só tenho a sua ação, não vai dar pra matar. Mas acho que a gente mata nesse. Vamos ver. No detalhe. Apenas o detalhe. O que me fodeu foi 6 turnos sem poder curar, velho. Nossa, a armadura dele voltou 100%, velho. Aí acho que não dá pra matar, não, velho. Tem que trazer ele pro guindaste aqui mesmo. Unleash me! Weapon rearmed! Tadá, se eu der um tiro, acho que eu consigo me esconder atrás desse negócio aqui, né? Gordo. Vem pra cá. Feel my rock! Fall! Passa pra cá. I am with you. Aí vem pra. Essa caixa é grandinha, velho. Yes, sir. Eu tô achando que ele vai conseguir fazer o agarrão aqui, então é só pra evitar. Yep. Ai. Vamos sair correndo, vou pegar aquele guindaste ali em cima. As ordered. Aqui tá sem munição, né? Só pra checar antes. Vou fazer merda. Andou, recarregou. É, pior que eu nem posso te curar ainda, velho. Tem um turno ali do negócio. Só esperar, né? Meu, esse tentáculo dele é incrível. Olha o alcance que o negócio tem, velho. My resolve is strong as steel. Mais um ponto de vida aí. Só o necessário. I will not yield.
Your orders? Tá com um dash, eu tenho que chegar ali no guindaste ainda. I am here to serve. Aqui eu consigo, só pra checar, pra vocês trazerem até essa entradinha aqui pra dar certo. Unleash me! Mas se for trazer ele pra entradinha pra me matar junto, não vai dar certo, né? Tá, a explosão não tá pegando em mim aqui. Você consegue chegar dando um dash ali? Consegue. Praise the Emperor. For Titan. Ok, se a gente for um pouquinho mais pra trás, só pra relembrar aqui, peraí. Tá, acho que se eu ficar aqui desse lado eu consigo atirar nele e trazer ele pra onde eu preciso. What is your will? E aí você passa correndo pra lá depois. Espero que ele não atrapalhe a rota, né? Porque eu tô achando que ele vai atrapalhar. Your orders? Mas é a estratégia que eu tenho. Moving swiftly. Mas que carai! Tentáculo infinito da porra, mano. Toda hora isso. I must sanctify my rounds. On the hunt. Beleza, mano. Vocês viram que o negócio tava exatamente dentro do anel do bicho, né, velho? Não dá pra confiar nas coisas que o Shulk te mostra, velho. Simplesmente não dá, cara. Se vira aí, velho. Ah, tomar no cu, cara. Toda hora essas frescuras, caralho. Yes, sir. Aparece, ó, tá dentro do círculo dele, viu? Pode soltar, amigo. Você solta. Assim, não, amigo. Não tava aí, infelizmente aí. Desculpa aí, viu? Toda hora, cara. My wrath is restored, brother. Yes, commander. Your orders. Vê se eu curo agora o João ali, porque o João provavelmente vai morrer. Tudo depende de ele conseguir dar o pisão, né? Então não vamos deixar ele dar o pisão. Só pra onde vai ter que curar o Felipe, ele provavelmente vai querer atirar nele. Se ele der o pisão, ele atirar e mata. Curado antes de fazer a ação, né? Porque eu esqueci que ele era a última, mas beleza. Ai, eu sou muito burro, né? Começa a ficar puto e minha mente não funciona mais, velho. Olha essas merdas que a gente tem que aguentar. My blade is yours. Sem munição. Armed and ready. Para de jogar, seu coração merece durar até os 40. Relaxa que o mundo vai acabar antes, cara. Não se preocupe com isso, não. Vem até aqui. As you will. Feel my wrath. Mano, esse tentáculo dele é top 10 tentáculos ali, velho. Não importa onde eu esteja, ele sempre vai alcançar essa porra, mano. É incrível.
O mestre, apenas o mestre. Taste my fury! Caralho, eu nunca vi alguém ser tão bom com tentáculos antes, velho. Tem que curar aqui mesmo. É, pisão e mata no próximo turno. Agora o único tentáculo que eu. O único Dash Clamp que tinha. Tava bem pra direita aqui. O cara recuperar a armadura inteira todo turno é foda, velho. Esse daqui, ó. Aparentemente daqui eu tenho visão. I am with you. My wrath is restored, brother. Zero surpresas. Sem condições, ficar tirando 29 de armadura todo turno, velho. Here! For the Emperor! Olha esse tentáculo, meu Deus! Qualquer tiro que eu dou nele, ele acerta, cara. É incrível. Qualquer um, mano. Caralho, parceiro. Não tem como, velho. Come on. A certeza daquele alcance também, cara. Tem top 10 tentáculos nos animes, velho. Até usar armadura que eu sei que ele vai alcançar. Sete pontos, dois tiros. Cara, eu poderia tentar matar ele nesse turno, mas o problema é que... Ó, ele tá com 11 de armadura, né? Um tiro vai pra 7, então tá descendo 4 por ponto de armadura. 4 por tiro, né? Então um tiro vai pra 7, dois tiros vai pra 3. Aí eu tenho um ataque à distância desse cara aqui ainda. Que tá descendo 6 o tiro dele, aparentemente. Na verdade não é nem o tiro, é? Ele já tá descendo 6, aí ele vai atordoar. Com um ponto de ação, eu consigo ir lá e bater nele. Não sei, dá pra tentar. É arriscado, mas... I'm here to serve. Eu também tenho mais um tiro desse aqui, se precisar. Praise the Emperor. Então vamos fazer isso. I am his will! Que demônio, velho. Olha o tentáculo. This, come on. Here. Esquece, já miou tudo porque não tem munição ali do outro lado. Já miou tudo. Standing ready. It will be done. My
My wrath is restored, brother. Sempre a munição pra me fuder. What is your will? Vou nem conseguir usar o negócio nesse turno, porque, né? Se ficar sem cover, pedir pra tomar tiro dele. Da armadura aqui, é isso. Que desgraça. Vocês que dói pouco pra caralho aí, velho. Aí vai lá e toma no próximo turno. 29 de armadura. Se vira aí pra matar, velho. Meu Deus do céu, cara. É muito ridículo, velho. Boa, boa! Caralho, não tem como não ficar puto jogando isso aqui não, velho. É doente esse jogo, velho. Muito bom, velho. Aí, nossa, é o melhor momento pra prender um cavaleiro. On my way. Affirmative. Simplesmente o melhor do melhor, velho. A nata da nata. With me, my brothers. O jeito de explodir o armador dele é com guindaste mesmo, velho. Não adianta ficar tirando igual um retardado. Advancing. Eu já usei a carta, velho. Ai, que ódio, parceiro. Que ódio desse jogo. Só falta ele atirar no cara que tá desmaiado ali agora. Sem querer, ó, ó, ó. Ainda bem que não afeta nada, porque meu amigo. My blade is yours. Moving out. I am with you. Reloading. Tudo isso porque o guindaste me trollou outra vez, já era pra estar morto essa porra. Isso que me dá mais ódio. Se não tivesse aquele guindaste falar assim, ah não, você não vai acertar. Ah não, mas você vai acertar sim, mas beleza, vou acertar. Então eu joguei o guindaste. Ah não, cara, você não ia acertar, desculpa. É, a gente falou que se acertar, mas era uma pegadinha só. Tá respondendo um WhatsApp pra camar aqui. At your service. Ok. I am here to serve. Take you. It will be done. I have sanctified my weapon. Será que é possível que em algum momento da sua vida essa arma vai ter munição? For the Emperor! Ó, está ali, 5 de 21, tá, ó, 21, 5 de 21, então tem que dar dano, é nossa única chance aqui, velho, não tem outra. Unleash me! With me, my brothers!
Mano, olha isso, cara. Mano, como me dá ódio esse negócio, velho. Por que que o negócio mostra um valor e aparece outro depois, cara? Por que, Deus? É tão fácil. Se você tá mostrando um valor, o bicho tem que ir pra esse valor como soltar skill, velho. Por que que tá aparecendo que ele tem 13 de armaduras e tá aparecendo que ele ia ficar com 5, cara? Mano, que ódio que eu tenho disso, velho. Não tem outro jeito de explicar. Mano. Down. Nunca vem nada que me ajude essa porra também. É sempre o negócio de um turno, dois turnos só. Se eu bater de novo, em teoria ele atordoa, né? Yeah. Que se eu trazer ele pra cima, vai explodir esse negócio que vai derrubar o rapaz ali. My blade is ever ready. Só se eu fazer assim, ó. Deixa eu ver se a gente tem munição primeiro, né? Porque sempre dá bosta, olha isso. Aparentemente daqui você tem. Ai, sir. I must rearm. What is your will? O dano é cravado, cara. O dano é cravado. 4 de dano. Aí o jogo fala, ó, se você der 4 de dano vai ficar assim. Mas foda-se, não faz sentido nenhum, velho. Ah, o próximo turno ele tá com 29 de armadura de novo. Se foda, velho. Ah, se foder, mano. O negócio é ridículo, cara. Pisão em todo mundo aí. Try again. I'm sure it'll be different this time. Feel my wrath. Heal. Cadê o mais 5 de dano quando a gente precisa dele? Vou ter que fazer todo um rolê de novo pra sobreviver, pra tirar 21 de armadura depois, porque não tem opção. Mais 5 de dano, né? É conveniente a parada, parece quando quer. Ai, velho, apenas esses debuff inútil que não dura nada pra luta, velho. Muito bom, velho. Ele não precisa de movimento, velho, tá do meu lado. Toma. Descansa aí um pouquinho. Ai, que beleza. Esse jogo é muito divertido, velho. Nossa, velho. Zero aí pelo YouTube, velho. Não faço que nem eu não de comprar esse cara. Zero pelo YouTube. Melhor que vocês fazem. Tem problema pra comprar um negócio desse. Your orders? Techios.
We strive. Estou sem munição. I have sanctified my rounds. Quero ver de onde que eu vou tirar 21 de armadura agora. O que que eu vou tirar 21 de armadura? Eu continuo não gostando, Otaku. Até aí nenhuma surpresa. E essas três ações para andar até aqui, velho? O que, que é isso? Qual que é o alcance da explosão desse botijão de gás aqui? Mano, como é? Você tá debilitado, né? Possível, você tá gastando tudo isso, velho. Sertões vai cair, muito provavelmente. It will be done. É lógico que ele alcança, ele sempre alcança. Sempre que eu me surpreendo ainda. Mais um caiu. Brothers! Não importa. Ah, eu não vou nem ficar com medo, né? Pessoal, fica mais puto. Your command, unleash me. O negócio é retardado, cara. Ward activated. Olha, ele está com 21 de armadura de novo. Eba! Tudo que você fez, amiguinho, foda-se, foda-se. Ninguém tá nem aí pra sua diversão, jogador. Foda-se. Você explodiu 57 objetos do cenário pra te ajudar? Foda-se, 21 de armadura no mesmo turno. As ordered. At once. E eu achando que por ser um boss fim sozinho ia ser mais legal a luta. Não, o jogo dá um jeito de continuar com a minha parada. Acho que eu vou tirar dano pra dar isso aqui, velho. What is your will? Yes, sir. Moving swiftly. Vai dar pra passar correndo aqui agora, né? As you command. Só tomar um tiro aqui que vai ignorar todo o meu povo e tirar metade da minha vida. Face me, coward! Aparentemente ele não tá me vendo, boa. O lugar que tem mais explosivo é ele onde eu tô indo lá atrás, é o único lugar possível pra matar ele. Depois disso eu não tenho lugar. Mano, simplesmente
Chaos Gate. Simplesmente, fala nada, velho. Simplesmente Chaos Gate. Eu não tenho visão. Ah, agora eu tenho visão. Ah, agora você tomou o tiro aqui. Simplesmente. Boa, tira minha cura ainda. Boa. Muito bom. Já fiquei 9 turnos sem cura num boss. Velho. Parece que... My blade is yours. Quem precisa de cura, né? A gente tá fazendo um boss, né? Como é grande coisa assim? With haste. It will be done. Negócio chato, velho. Meu Deus do céu. Advancing. At once. Pelo menos ativou a armadura ali do Thor. Todo mundo já caiu uma vez, né? Tô sem cura ainda por 2 turnos. Onward, brothers! I am his chosen shield. Lights our path. At once. In orders. Tá bom, você vem até aqui e agora você desistiu, não vem mais? I am with you. Ward activated. Unleash me. Yes, Commander. Your orders? Rodimer, my blade is yours. Your orders? What is your will? Ai, ai. Um turno sem cura ainda. Where are you? Cara, é sério isso, mano? Mano, não tem condições, velho. É feito pra te fuder tudo, velho. 12 turnos sem cura já.
Unleash me! Não sei se daqui vai explodir a parada. It will be done. A única coisa que ele explodiu é que tinha que ter explodido. Muito bom, velho. A única coisa que precisava ter explodido. Must rearm. Standing ready. Como fazer explodir aquela parada ali? What is your will? Será que se der um tiro aqui, o pássaro destrói aquele negócio aqui do lado? Eu tô achando que não destrói. Praise the Emperor! Ah, eu não vou conseguir fazer o ataque aqui por causa dessa caixinha aqui, ó. Que a caixinha claramente bloqueia toda a minha visão ali. Daqui eu consigo. I am with you. Acid ammunition depleted. As you will. Onward, brothers. The grandfather shall be now. Óbvio que você alcançou. O que é o obstáculo para esse rapaz? É uma besta enjaulada. Morre, lixo! The veil is lifting. It is done. Operational control restored. This is an impressive victory. The halls of Titan will echo with the deed of those brothers who bested a Chaos Knight single-handed. Single-handed, Ektar. No matter. Such festivities can wait. We must extract the Prime Seed and continue the hunt. Não quero mais, tem mais três pra matar. Não quero. Nossa, é bem isso, cara. Depois disso aqui é XCOM no extremo e abraço, né? Pelo menos vamos ver se pega uma coisa boa aqui agora, né, velho? Guardião da Chama, 2 de armadura. Já me convenceu já. Grande Anunciador, grau 1. Deflagra um ataque explosivo em uma área de 3 a 10 de distância e cause enfurecido.
Enquanto estiver afetado pela aflição, o alvo só atacará esse servocrânio. Ué, mas o servocrânio nem vida tem? Espinho de Deimos. Ative para adicionar penetrar armadura, esse ataque corpo a corpo. 15% de crítico. Flagelo da alma. Destruição psíquica, sentinela, explosão ganha mais um de área. Interceptador rank 4. Deixa eu pegar esses 3 aqui, velho. Dá pra pegar esses 4 na verdade, pra testar. Será que ele sacrifica, velho? 10 de máximo de PV. Ah, então não vai valer tão a pena, vai morrer rapidinho. Tudo dá mais de 10 de vida praticamente agora. Não vou querer isso aí não. Todo mundo fudido e na enfermaria imediatamente. Não tinha como ser de outro jeito. Sir Torras. Mais um uso por turno para todas as habilidades automáticas. Selecione alvo a 10 de distância para enfurecido. Mais 3 de armadura essa habilidade. Eu posso transferir essa armadura para outro cavaleiro se eu quiser. Investido esmagadora. Corre em direção até 10 de distância, causando de dano, mais um atordoamento. Imune habilidades automáticas e repulsão. Isso aqui você pode ignorar Overwatch para fazer esse negócio. Tá frente debilitado. Ganha mais um de atordoamento. Os atordoados vão ser críticos automaticamente. É, vamos pegar esse aqui PV máximo e depois eu pego esse aqui de ganhar o atordoamento na investida. Ai, fala aí, seus palestrinhas da nave que não faz porra nenhuma. Cadê o grande mestre, sei lá, do caralho o que ele é mestre? Oi, parabéns, agora me dá 10ão aí, velho. Você não fez nada, eu que faço tudo aqui. Another strain is halted, and we now possess a second prime seed. I admit, this path has succeeded. Yet these rituals are clearly taking a toll on you. Update. I have performed a biodiagnostic. Eu tenho alergia a esse negócio verde. She remains within acceptable thresholds. For now. I am not some lab specimen. My exposure is a small price to defeat this enemy. Let us keep focused on the immediate threat. Agreed. Vou mandar uma teoria no ar aqui, hein? Consensus. Essa inquisidora é o boss final. Ela vai se corromper. Tá aí minha teoria. I am ready. Essa é minha teoria. Vamos ver se eu vou acertar. Não vim em lugar nenhum, não tô perdendo jogo em lugar nenhum. Minha teoria é essa.